Olá, queridos, sejam muito bem-vindos e vamos lá mais uma vez apreciar essa maravilhosa terapia que é o crochê. Vamos lá, aqui você irá aprender os pontos básicos para que possamos começar a fazer uma linda peça, certo? Então, vamos ver aqui o ponto baixo e o ponto alto. Começamos com a laçadinha inicial. Tá, eu tô fazendo em um pequeno barbante em um fio de malha que fica bem visível para você, mas você pode começar fazendo em um barbante menor ou até mesmo em um fio de malha, mas desses bem fininhos. Eu tô fazendo aqui um fio de malha com agulha número 6, de 6 milímetros. Certo? Então dá para você visualizar muito bem, com atenção, o ponto e seguir em frente com outros trabalhos. E depois você pode utilizar esse novelo, esse tipo de novelo, certo? Que aqui é número 2, então é muito fininho, você não consegue às vezes visualizar bem os detalhes e acaba achando que não gostou do crochê, mas não é assim. Aqui você vai aprender a ser paciente e abrir a sua mente para o novo. Você aprende muito com crochê, eu tô aprendendo muito, por isso que eu quero estar compartilhando esses vídeos, tá? Aqui com a correntinha inicial, tá? Nós vamos lá. Você pode. Fiz a laçadinha inicial, vamos lá começar a correntinha. Você faz a primeira. Pesca a agulha, pesca a linha, passa por dentro da laçadinha, faz a segunda, passa, faz a terceira, passa, faz a quarta, passa, faz a quinta, passa, faz a sexta, passa, faz a sétima, passa, faz a oitava, passa, faz a nona, passa, faz a décima. Geralmente, essa laçadinha que fica aqui na agulha, ela não conta, tá? Ela é a agulha, ela é a laçada do trabalho que sempre tem que ficar, essa laçadinha. Tá bom? Então, temos aqui quantos pontos? 2, 4, 6, 8, 10, né? Então, vamos fazer um ponto baixo. Você pula esse vezinho aqui. Esse aqui é da laçadinha, da laçada da agulha, tá? Você pula esse aqui e faz aqui, ou entra aqui. E você fará. Entrou, pescou a agulha, pescou a linha, traz. Você faz um ponto baixo. Novamente, vem, entra, tira. E você faz outro ponto baixo. Entra lá. Na laçadinha de base, puxa o fio, pega aqui, traz os dois e você fez outro ponto. Vai ficando esses vezinhos aqui. É nesses vezinhos que nós vamos estar enfiando na próxima carreira, certo? Tentem não fazer muito apertado a cordinha. Para que não fique chato na hora de puxar pro trabalho. Se você estiver gostando, para iniciar, por favor, curta e se inscreva no canal para receber notificações de quando eu postar novos vídeos. Eu quero estar vivendo essa experiência de estar compartilhando com vocês as dificuldades que eu tive. Eu quero poder dar esse atalho para vocês nos vídeos inteiramente grátis e ainda farei sorteio de brindes para os inscritos, tá? Eu vou estar fazendo sorteio a cada 100 inscritos, é a minha intenção. Por isso eu peço que você, por favor, compartilhe esse vídeo com outras pessoas.
para que elas também possam desfrutar da arte do crochê, certo? Fazer mais uma carreirinha aqui. Você vem, fica duas, pega, puxa, faz a primeira, pega, puxa, faz a segunda, pega, puxa e traz, fica os dois, ops, aqui, terceira, pega, puxa, traz, fica a quarta, pega, puxa e traz. Fica a quinta, pega, puxa e traz, passa pelas duas, novamente, pega, puxa e traz, pega, pesca, traz, e assim fizemos duas carreiras. De ponto baixo, ok? No próximo vídeo, eu mostrarei outros pontos e novas dicas. Por favor, se inscreva no canal e compartilhe com outras pessoas.